Desenvolvendo, tudo bem com você? Desenvolvendo, hoje daremos continuidade na playlist que temos aqui no canal, onde eu compartilho todas as minhas vivências em cada semestre do curso de psicologia. E hoje eu irei falar um pouquinho sobre o meu quinto semestre do curso de psicologia. Então, deixarei esta playlist na descrição desse episódio, o link dela. Então, sem mais enrolação, bora para o vídeo. Desta playlist, eu contei um pouquinho como que o meu quarto semestre foi dificultoso para mim, devido ter ocorrido durante o preparo do meu casamento, então acabou que demandando mais energia além do que eu estava disposta a oferecer. Mas graças a Deus, terminei, não peguei nenhuma DP, não precisei fazer nenhuma prova para recuperar nota, deu tudo certo, mas foi bem intenso mesmo. Se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar na descrição desse episódio o link para você ter acesso também às minhas vivências no quarto semestre. O quinto semestre, por sua vez, não foi o mais tranquilo também, pois eu estava na fase da adaptação do casamento, saí do meu emprego para entrar em uma outra empresa, mas infelizmente tive algumas vivências, algumas experiências complicadas que me levaram a pedir demissão. Passou um tempinho, meu marido também perdeu a sua renda, ou seja, passamos pela fase do desemprego juntos no início do nosso casamento. Passou algum tempinho, eu consegui um emprego, que é onde eu estou atualmente, e meu marido também conseguiu. Então, graças a Deus, estamos empregados, está tudo certo, né? Na medida do possível, a gente está se organizando. Por que que eu estou falando isso, desenvolvendo? Porque a gente precisa ter em mente que o cenário perfeito para iniciarmos a nossa graduação, para pedirmos demissão do nosso emprego, para dar um play em nossos projetos, ele não existe. Sabe por quê? Porque a vida, ela continua. Ela não para para a gente entrar em ação, ela não para a gente se organizar. E com ela, os imprevistos, os problemas, os conflitos, as angústias continuam também. Então, desenvolvendo, se você está esperando o cenário perfeito para, por exemplo, iniciar a sua graduação, por experiência própria, eu te digo, esse cenário não faz parte de onde a vida humana acontece. Dito tudo isso, desenvolvendo, agora sim vamos falar das minhas vivências dentro da graduação, visto que você já sabe o que aconteceu, né? As coisas que aconteceram aqui fora. Agora sim vamos falar do nosso quinto semestre na graduação. Então, desenvolvendo, no quinto semestre tivemos as seguintes matérias. Primeiro, a matéria Matrizes do Pensamento em Psicologia Cognitiva Comportamental, que se trata da terapia cognitiva comportamental, que é conhecida como a TCC. Um dos seus precursores foi Aaron Beck, que através da sua atuação como psicanalista, constatou que para a psicanálise ser aceita pela comunidade médica, era necessário que as suas teorias tivessem uma validação empírica. Então, através dessa observação, ele começou a entender, ele começou a desenvolver pesquisas, procurou entender melhor sobre os problemas psicológicos, observar mais atentamente os seus pacientes, e através disso ele desenvolveu uma forma de psicoterapia, que no início foi denominada como terapia cognitiva. A TCC, ela usa como base fundamental a compreensão do paciente, ou seja, a compreensão das suas crenças específicas, do seu pensamento. O terapeuta, ele busca ajudar a modificar as crenças, a modificar o pensamento, o cognitivo do sujeito, ou seja, mudar o pensamento, mudar as crenças, e através disso promover mudanças
emocional e comportamental duradoura. Essa abordagem fez muito sentido para mim. É uma abordagem que eu gostei bastante e eu aproveito para perguntar qual abordagem da psicologia faz mais sentido para você. Deixa aí nos comentários. Tivemos também a matéria Medidas e Avaliação em Psicologia 3, onde tivemos a oportunidade de revisar o conceito de avaliação psicológica, que se trata de um conhecimento com pressupostos teóricos e metodológicos próprios e também uma prática profissional que perpassa diversas áreas da psicologia. Na maioria das vezes, o próprio profissional pode escolher quais ferramentas, instrumentos, testes serão utilizados em cada avaliação. Mas, desenvolvendo, vale comentar que é necessário ter um respaldo científico e também atender à regulamentação da profissão. E, quando necessário, utilizar de procedimentos, de recursos auxiliares. Tivemos a oportunidade de conhecer nessa matéria, de aprender como o profissional deve se portar dentro de cada avaliação, os limites dos testes, como o profissional deve compartilhar o resultado com o paciente ou cliente. Tivemos contato com alguns documentos técnicos e também tivemos a oportunidade de conhecer alguns testes e inclusive aplicar nos nossos colegas de classe. Mas desenvolvendo dentro dessa matéria o aprendizado assim que mais fixou na minha cabeça, na minha mente e está sendo reforçado agora no sexto semestre na matéria Medidas e Avaliação em Psicologia 3, hoje a gente está falando 2, né? 3. É que o teste nada mais é do que uma foto tirada no momento do sujeito. Ou seja, o resultado desse teste, dessa avaliação, não vai determinar o perfil para o resto da vida do sujeito, pois nós estamos em constante mudança. Então, é um teste do momento. Pode ser que futuramente tenha um outro resultado. Tivemos também a matéria Teorias e Técnicas de Grupo, onde nós tivemos a oportunidade de reconhecer a importância que tem de nós futuros ou já psicólogos termos um certo conhecimento das técnicas de grupos, dos possíveis papéis, processos que podem emergir de um grupo. E a pergunta que fica, mas Fran, mesmo se eu não for optar por atendimento em grupo, sim. E eu irei fundamentar a minha resposta de acordo com o pensamento do autor Zimmermann, que diz que nós já nascemos dentro de um grupo social, na nossa família, depois vamos para as creches, escolas, passamos por empresas, ou seja, a nossa subjetividade e identidade se constrói a partir da relação com o outro. Dessa forma, todos nós somos um grupo, pois nós trazemos introjetados dentro de nós as figuras e influências, pais, amigos, professores, namorados, namoradas, patrão e assim por diante. Então, a importância desse conhecimento dos grupos para a psicologia está justamente nesse ponto, a influência que os grupos têm sobre nós e sobre a nossa identidade. Temos também a matéria Responsabilidade Social e Ambiental, onde nós passamos pelos seguintes eixos: crise ambiental e social e o desenvolvimento sustentável, contradições do desenvolvimento sustentável e a abordagem ecológica e social, políticas socioambientais e a gestão corporativas e alternativas socioambientais. E por fim, mas não menos importante, tivemos o estágio, a experiência do estágio de observação 2, onde nós fomos convidados, né, incentivados a observar um determinado campo e, através das nossas observações, identificar uma demanda, uma necessidade de melhoria, de aperfeiçoamento, algo que precisa ter atenção, algo que precisa mudar dentro desse campo. E, a partir disso, a gente elaborar uma proposta de intervenção. Então, nesse estágio de observação 2, a ideia era observar, identificar uma demanda, em cima dessa demanda, elaborar uma proposta de intervenção. Mas somente elaborar. A aplicação é nesse estágio que a gente está agora no sexto semestre, que é o estágio de observação 3. Desenvolvendo, vale comentar também onde que foi
foi o meu campo nesse estágio 2. Eu estagiei numa clínica de fisioterapia. Tive vários aprendizados, passei por várias situações complicadas. Teve momentos que eu fiquei muito aflita, muito angustiada diante do sofrimento do sujeito, mas foi importante para minha formação ter esse contato com esse campo. Desenvolvendo, antes de encerrar o vídeo, aproveito para compartilhar algumas referências que usamos em algumas matérias. Na matéria de teoria e técnicas de grupo, usamos o livro Fundamentos Básicos das Grupoterapias, David Ziller. TCC, né, falei para você, na Matrizes do Pensamento em Psicologia Cognitivo Comportamental, usamos o livro Terapia Cognitivo Comportamental, Teoria e Prática, terceira edição, da Judith Beck. E agora sim, desenvolvendo, eu espero que esse conteúdo tenha contribuído no seu desenvolvimento. Se isso aconteceu, não esqueça de valorizar o meu trabalho com curtindo, comentando, compartilhando e, claro, se inscrevendo caso não seja inscrito. Me acompanhe no Instagram, @franciellesilva_oficial. Toda segunda, terça e quinta-feira nós temos conteúdos voltados para o universo da psicologia. E aqui no canal, toda quarta-feira temos conteúdos também voltados para o universo da psicologia. E de sexta-feira temos um conteúdo extra aí, alguma experiência pessoal ou profissional, ou alguma receitinha que eu tive a necessidade, a vontade aí de compartilhar com vocês. Então era isso, desenvolvendo do mais. Um grande beijo da Franciele Silva, uma estudante de psicologia. E aguarde que o ano que vem teremos um novo vídeo nessa playlist contando a minha experiência no sexto semestre. Tchau!